malta, sejam muito bem-vindos para mais um vídeo aqui no canal e hoje já vamos no Vlogmas 16, tipo, what? Bem, vou parar de dizer que está a passar muito rápido porque já vos devo começar a cansar, mas é realmente o que eu sinto. Pronto, hoje, amanhã não foi nada interessante, foi por isso que eu ainda não peguei na câmara. Já estamos depois do almoço, vou agora ter aulas às 1h45. Sinceramente, eu não sei qual é a necessidade de haver aulas segunda e terça. Porque é que não acabou na sexta passada? Eu não entendo, tipo, qual é a necessidade destes 2 dias? Mas pronto, eu não me vou queixar porque sei que há pessoas que vão ter a semana inteira. Portanto, não digo mais nada, mas não percebo o que é esta cena destes 2 dias. Mas pronto, uma pessoa tem que ir, não é verdade? Enfim, estes são aqueles dias de aulas em que é mais só marcar presença. Não sei se vai dar matéria ou uma cena assim, espero que não, espero que sejam aquelas aulas em que estão tipo autoavaliações e conversas de final de período. Vocês estão a perceber, não é? Enfim, vamos a ver os calendários, estava a ser um chocolate e também estou com curiosidade de saber o que é que vem hoje na Body Shop. Bem, começamos aqui com os chocolates da Kinder. Ah, está aqui, dia 16. Isto é ovo sim, ovo não. Portanto, dia sim. Ai, what the fuck é que eu estou a dizer? Mas já, vocês perceberam. Calha ovo, dia sim, dia não. E pronto, hoje temos mais um ovo. Estes ovos são sempre bons de comer, portanto, não me posso queixar. Aqui, ó, da Body Shop, que é o maior e o mais pesado. Mas então aqui ao dia 16, que vi logo, ultimamente tenho encontrado fácil as coisinhas. Isto hoje vem-nos a falar do fundador da Body Shop, que é Dame Anita. Acho que é isso, não sei se consigo, estou a ler bem. Estou. Pronto, vamos lá ver o que é que nos traz aqui hoje. Ok, isto é uma body butter e acho que já saiu este cheiro British Rose. Vou cheirar. Tem muito bom aspecto. Ai, cheira tão bem. Cheira mesmo bem. Mas estranho seria se não cheirasse, não é verdade? Entretanto, ai, está tudo desfocado. Mas pronto, já ficou. Temos aqui este calendário que eu não abri ontem. Nem sei se abri anteontem. 14, deixa-me. Ah, 14, abri. Vamos aqui ao 15, que eu ontem não abri. Portanto, temos aqui o 15 e agora o 16 está aqui mesmo ao lado. Portanto, bora lá. Oi, isto não está a sair hoje. Cá está ele. Vamos então comer. Isto aqui é uma foca. É uma estrela cadente. Bem, bora lá comer isto. Enfim, malta, hoje o Vlogmas não vai ser a cena mais interessante da vida. Vou agora para a escola, não vou levar a câmera porque vai ser mais do mesmo. Depois, quando voltar, eu queria fazer assim um mini Q&A porque eu hoje devia ter assim grande conteúdo e amanhã também devia ter conteúdo porque amanhã tenho aulas o dia todo. Mas pronto, quando chegar a casa, faço um mini Q&A e agora bora para a escola. Malta, cheguei agora a casa, e eu hoje confesso, não tive o melhor conteúdo desta vida, mas eu hoje tinha preparado para vocês um, como é que eu hei de dizer? Um Q&A, estão a entender? Porque eu fiz-vos lá uma cena para fazerem perguntas no meu Instagram já há algum tempo, e ficou sempre várias perguntas por responder. Eu agora vou dar assim um sneak peek nas perguntas que faltam responder. Obviamente que não vai conseguir responder todas, porque vocês têm sido incríveis e têm deixado imensas perguntas. Enfim, eu estou agora a divagar um bocado. Eu queria-vos falar antes sobre o dia de hoje. Hoje foi o penúltimo dia de aulas. Vai, ainda não disse que horas são. Eu hoje estou um bocado a divagar. São 7h44. Pronto, hoje foi o último dia de aulas. Ai, acorda! Foi o penúltimo dia de aulas e vocês já sabem, tipo, nestes últimos 2 dias, nesta semana, há sempre aquela coisa de não se faz nada nas aulas. Autoavaliações, e não passa muito daí, depois sempre estou. Não houve uma aula em que eu não saísse 40 minutos mais cedo, estão a perceber? Portanto, estou a gostar. Amanhã é o último dia, não vou ter duas aulas, só vou ter aulas da parte da manhã, vou ter a minha primeira tarde livre.
Mas pronto, vamos passar às perguntas. By the way, deixei aqui o pacote ontem, portanto, está-me agora a dar vontade de comer as outras. Para quem não sabe o que é que eu estou a falar, tem que ver o vlogmas de ontem que eu comprei duas bolachas destas, influenciado pela Alice. Vou buscar, porque eu adoro isto. Digam que não sou o único que, tipo, tem aulas à tarde e não come, tipo, quase nada especial. Às vezes compra uma coisa ou outra, mas não tem o hábito de levar lanche. É que eu sou bem assim. E depois chego a casa cheio de fome. Mas pronto, vou buscar a bolacha. One sec. Esta é a bolacha. Cacau. Nibs Walnut. Isto supostamente é cacau e walnut que é avelã. Antes de começarmos com as perguntas, vou fazer um teste. Elas são sempre assim com o aspecto saudável, mas são super boas. Honestamente é boa, mas prefiro a outra, muito mais. Pá, gosto, mas não é aquele ou que era aquela. Há aqui imensas perguntas relativamente à regularidade dos meus vídeos. Posso dizer que este período, primeiro período, tentei publicar um vídeo por semana, o que para mim é uma coisa bastante complicada, porque eu para já gosto de ter conteúdo, não gosto de estar a publicar só por publicar, percebem? E segundo, também gosto de ter qualidade e entregar-vos qualidade tanto de filmagem como de edição. E conciliar os dois é muito difícil, ter uma ideia por semana e conseguir executá-la sempre. E estou muito feliz porque consegui publicar um vídeo por semana até agora aos Vlogmas e também estou super feliz porque estou agora a conseguir fazer Vlogmas. Mas posso-vos dizer que agora, depois dos Vlogmas, eu ainda não sei bem como é que vai ser. Se ainda vai haver vídeos antes do ano novo ou se só vai começar depois em 2020. É uma questão de muito como é que vão ser as minhas ideias, o que é que eu estou a pensar fazer. Mas em 2020 sim, vamos voltar a ter um vídeo por semana. Eu não vos vou prometer, porque depois também há aquele sempre compromisso que eu tenho medo de falhar. E se falhar é um bocado mau, estão a perceber? Portanto, eu vou tentar fazer um vídeo por semana. Já sabem, os vídeos saem sempre ao sábado de manhã. É uma questão de esperar, às vezes sai às 9, 10, 11, meio-dia. Ai, já gira. Qual a sua relação com os seus fãs brasileiros? Eu não faço ideia da quantidade de pessoas que me veem no Brasil, mas já tenho recebido vários DMs e comentários de pessoas do Brasil. Portanto, comentem aqui em baixo, pessoas do Brasil que me estejam a ver, porque eu tenho uma curiosidade de saber se tem tipo público brasileiro, porque eu não faço ideia, estão a perceber? Portanto, comentem aqui em baixo, por favor, se vocês estão a ver do Brasil. Isto é estranho, tipo, vocês estão do outro lado do oceano. Ok. O que é que os teus professores dizem sobre os teus cadernos? Elogiam. Vou ser muito sincero. Eu na escola, eu não me preocupo muito. Ai, eu não me preocupo muito com a beleza do caderno diário, que é sumários e os apontamentos da aula. Porque eu não costumo levar tipo brush pens e essas cenas para a escola. O que eu me preocupo é com a beleza dos resumos. Portanto, a resposta é não, eles não elogiam, é um caderno como qualquer outro. É um caderno normal. Como é que fazes para organizar a tua vida académica com o canal sem afetar as notas? Adoro o canal. Muito obrigado. I am Leonardo Dias. Honestamente, é muito complicado eu conciliar a escola com o YouTube, porque há dias em que eu tenho duas cenas em cima da mesa. Uma, tenho que estudar para X teste. Dois, tenho que editar para o vídeo sair no sábado. O que é que eu penso? Qual é que é a minha prioridade? Estão a perceber? E às vezes confesso que tenho bastante dificuldade em definir a minha prioridade, que supostamente devia ser a escola, mas tipo, eu gosto tanto, tanto de fazer vídeos e tanto de editar como gravar, como todo o processo da ideia, da thumbnail e do script e enfim, que às vezes custa-me definir prioridades, portanto às vezes eu acabo por ir mais para o YouTube do que para a escola, e às vezes é um bocadinho o contrário, mas pronto. Honestamente não sei como é que consigo conciliar, às vezes fico um bocado sem vida, mas who cares? Eu adoro o vosso feedback, portanto, é isso que interessa. Como te sentes ao saber que influencias milhares de pessoas? Isto não é verdade. Eu tenho a noção que influencio algumas pessoas, porque eu adoro quando eu falo de alguma coisa que gosto e vocês, tipo, mandam uma mensagem ou até um comentário a dizer que compraram porque viram o meu vídeo. E eu acho isso mesmo, eu adoro receber essas coisas porque significa que vocês confiam em mim e na minha palavra, percebem? Por isso eu acho isso muito fixe e fico muito feliz de saber que a minha opinião conta tanto no ato da compra, mas também nas vossas atitudes em relação ao ambiente, em relação ao comer carne ou não, estão a perceber? Portanto, acho isso muito fixe e espero que continuem a confiar em mim.
Bem, terminando com a nossa última pergunta, que é uma pergunta que eu já respondi várias vezes, mas é uma pergunta que vocês adoram fazer, e eu percebo que vocês às vezes possam não ver a resposta, que é relativamente a como eu edito as minhas fotos. E eu tenho um preset criado no Lightroom, foi um preset que eu já tenho há algum tempo. Eu edito todas as minhas fotos com esse preset, obviamente que faço algumas alterações, e relativamente a vender o preset, não vai acontecer. Eu vou-vos explicar muito simplesmente porquê. Porque o preset não é perfeito, portanto, sempre que eu aplico o preset numa foto, eu tenho que fazer ajustes, tanto em cores como em luz. E pá, e se eu quisesse-vos vender o preset, eu queria fazer uma coisa bem feita, estão a perceber? Não sei como é que isso faz. E nem sequer sei vender essas coisas, portanto, vamos manter assim. E quem sabe eu qualquer dia faça isso. Eu sinto que sou péssimo no que toca a comer à noite, porque dá-me sempre umas fomes imensas e eu como tudo o que vejo à frente. Pá, mas hoje que eu estou a gravar vlog, eu pensei, vou mostrar cenas saudáveis. Vim aqui ratar estes frutos vermelhos que são só vida. Tipo, eu amo mirtilos. E tipo, às vezes como tipo é sofregamente. Agora vou para ali ver YouTube, porque eu já não vejo Vlogmas há muito tempo e tenho bué Vlogmas youtubers que eu gosto para atualizar, porque eu não tenho tido tempo para nada. Porque é só editar, editar, editar. Vou agora ratar estas cenas aqui que vocês não estão a ver bem, mas pronto, são aquelas que eu acho que já tinha mostrado até no Vlogmas. Bora lá, vou ver se tem aqui alguma cena no frigorífico. Claro que o iogurte é sempre indispensável numa ceia, e depois também outra cena que é nada combina com nada. Tipo, eu só como cenas que não combinam nada umas com as outras. Portanto, vamos para ali ver séries ou vlogmas ou whatever que me apetece. Around midnight, way up high, there's an angel in the sky. Bem, malta, não estou a perceber se este ângulo é o melhor ou não, mas who cares? Já é um bocado tarde, tenho que vestir o pijama, mas queria dizer-vos o que é que eu estive a fazer até agora. Estive a fazer uma cena que eu já não fazia há bué de tempo. Aliás, eu acho que nunca tinha feito, porque me apareceu nos recomendados do YouTube para ver aquelas, tipo, aqueles apanhados de as 10 melhores atuações do Got Talent, estão a ver? Neste caso, Americans Got Talent. Pá, eu comecei a ver isso e começava, tipo, eu via uma atrás da outra e cada uma me dava mais vontade de chorar, porque eu estava ali bué à toa, tipo, eu estava a chorar bué naquilo, porque havia cenas bem emocionantes, estão a ver? E acho, era tipo The 10 Most Emotional Americans Got Talent. Acho que era uma cena assim, mas não, por acaso não me lembro bem do título, mas olhem, chorei quase com todas. Gostei bué de ver aquilo e já não vi aquilo há bué tempo, porque eu já não vejo televisão, neste caso portuguesa, há muito tempo, e neste caso também nunca tinha visto Americans Got Talent. Opá, gostei bué, agora quero nas férias tipo ver mais alguns, porque têm sempre piada e são mesmo bué diversificados, tipo cada atuação é diferente da outra. Mas é, estou aqui a dispersar um bocado, vou-me despedir de vocês hoje aqui, espero que tenham gostado. Digam-me aqui em baixo, se gostam destes vlogmas assim mais caseiros e deste vlogmas em que eu faço assim um mini Q&A. Portanto, comentem aqui em baixo o que é que acham disso, com o meu feedback. O vosso feedback é muito importante para mim. E é isto. Até ao próximo vídeo, malta.